E eu comecei a ler esses livros, continuei lendo esses livros, anotava, eu tinha um bloco de notas, onde eu fazia anotações no celular mesmo, anotava, escrevia tudo que eu aprendia nos livros para poder aplicar na prática. E além de ler livros, eu fazia muitos cursos gratuitos, participava de workshops, vídeos no YouTube, podcasts, né, que são áudios, artigos, sites, artigos científicos, estudos acadêmicos. Então eu pesquisava por tudo, inclusive muitos estudos acadêmicos sobre hábitos, sobre autodisciplina, eu tinha que traduzir. Como eu não falava inglês, eu tinha que traduzir para o português. Então eu copiava todo o artigo científico em inglês ou em espanhol e traduzia para o português, para conseguir pelo menos entender o que que o artigo estava falando. E aí, essa foi meu início de jornada para desenvolver a autodisciplina. E eu comecei nessa busca por conhecimento.